Olá, Luiz Drummond da Skyline Filmes Brasil. E hoje é o seguinte, eu tô aqui na caixa d'água. E olha com quem? Com o mentorado Walter, que é um mentorado, é um aluno e é um amigo que veio aqui, saiu lá de Jundiaí. Quantos quilômetros? 670 quilômetros. 670 quilômetros, está aqui em Navegantes, veio fazer um curso comigo aqui, ao vivo, um curso presencial de inspeção, ou seja, ele veio, na verdade, o quê? Dar uma acelerada no processo, porque ele está lá na mentoria, mas a parte presencial, quando feita, ela dá uma aceleração brutal. Mas não sou eu que vou falar disso, não. Eu vou deixar a palavra aqui para o Walter, para ele falar um pouquinho aqui de toda essa experiência aqui que ele está vivendo aqui, que começou ontem, né, Walter? Isso mesmo. E eu senti a necessidade de turbinar o curso da mentoria que a gente fez lá, para poder, obviamente, trabalhar o quanto antes. E eu garanto para vocês, está valendo muito a pena, porque ó, nós estamos fazendo essa filmagem, eu estou aqui, o drone já está... O drone já está fazendo o plano. E aqui, ó. E o drone. Deixa eu filmar aqui. Aqui. Ó. Tá aqui. Vamos colocar aqui, ó. Estamos fazendo o plano aqui. E agora, onde é que tá o bichão? Ali. Aqui. Maravilha, mas vamos lá. E para finalizar a conversa aqui, pessoal, aquele que quer turbinar, faz e toma a decisão que eu tomei, independente da distância. Vem fazer o curso presencial que você não vai se arrepender. É muito bom. Eu sou muito agradecido, em especial, porque além de um mentor excelente, ganhei um amigo. Muito obrigado, Luiz. Maravilha, valeu. Deixa eu fazer mais uma pergunta lá. A gente fez, ontem, a gente fez imagem termal, imagem comum de dois edifícios diferentes, não isso, foi? Foi. Exatamente. O que você achou dos resultados? Os resultados foram surpreendentes. Eu tenho uma câmera portátil na qual eu já me virava bem para fazer algumas fachadas, porém era limitada a 2-3 andares. A qualidade agora das imagens e a produção, a forma que é filmado, é sensacional. Você pega detalhes assim minúsculos. Não se tem ideia, eu não tinha ideia da capacidade que tinha esse drone que eu adquiri recentemente. Então, mais uma vez, eu estou muito, mas muito satisfeito mesmo com a aquisição. Maravilha. E aí eu vou fazer aquela pergunta. Está pronto para pegar o drone sozinho, levantar, fazer suas inspeções, fazer seus mapeamentos? Vamos lá. Com certeza, porque esse mapeamento da caixa d'água agora fui eu que fiz, e da fachada ontem também fui eu que fiz direto. O Luiz fez uma e depois eu fiz a segunda lá da fachada. E daqui eu fiz as duas, porque nós estamos fazendo uma orbital e estamos fazendo agora a de grade. A de grade. Maravilha. Muito obrigado. Eu que agradeço, muito Luiz. Sucesso para você, que você possa colher muitos frutos e possa ser muito feliz com esse novo conhecimento. Muito obrigado. Pessoal, valeu aí, tá? Valeu, obrigado.